Galera, hoje nós somos a equipe do Brasil, vamos representar essa seleção que é pentacampeã mundial em busca do Hexa, beleza? Vamos jogar com muita raça e trazer aquela taça bonita pro nosso país. Eu sei que todo mundo que torce pro Brasil vai deixar o like. 1, 2, 3, Brasil! 1, 2, 3, Brasil! Jogadores, somos a Espanha hoje, o Riquinho colando esse canal resto aqui pra fazer só um golaço, beleza? Vamos gritar 1, 2, 3, Espanha pra gente ganhar esse jogo e ir pra final. Vamos lá! Hoje é o primeiro episódio dessa série Copa do Mundo. Vamos tirar o parâmetro pra ver quem inicia com a posse. Quero par. Ímpar. Ganhei. Espanha começa. Oh, e esse troféu tá lindo, hein? Tá bonito. O troféu 2010 eu lembro bem dele. É, vamos ver quem vai ganhar. Galera, já comenta sua torcida. E bora começar esse vídeo com essa taça incrível. Ganhou, Copa Reto. Quilo. Nossa! Nossa! Valeu!
aqui, ó. Todo o Brasil. Valeu. Respeita! Bem jogador! Boa! Isso aí, ó! Vamos, Brasil! Ó, foi viajando e caiu. Quilo! Cala a boca, João! Valeu! Vamos! Valeu!
boa. Vai. Vamos ver. Tá no 2-3 Brasil, vai, 2-3 Brasil, vão. 1-2-3 Brasil. Galera, tamo na final. Aê, boa. Vamos. É isso aí, galera. E aí, o que você achou do jogo Brasil na final dessa Copa? Nós amassamos essa Espanha aí, time ruim. Aqui é Brasil, tamo na final pra conseguir o Hexa. Vamos.